El juego pasó por momentos, la dominancia de un equipo y de otro. Me quedo con esa sensación de que, más de que haber perdido por penales, con esa sensación de no haber podido sostener un poco más de tiempo esa diferencia de un gol. Entonces, yo creo que si hubiésemos sostenido un poco más los espacios, se iban a aprovechar de otra manera. Igualmente hicimos un partido correcto, una final donde no hubo grandes ocasiones ni grandes diferencias, pero bueno, el fútbol a veces tiene este tipo de definiciones y algún día tocará la moneda o la suerte para el lado de Fortaleza. Gracias. Bien. Aquí, por favor. O microfone, por favor. Agora sim. Boa noite, Voivoda. Como é que você analisa o Fortaleza? Teve duas vezes na frente, infelizmente não deu, né? No 1-0 e também nas penalidades máximas. Bueno, é isso. Tivemos o placar a 1-0 no segundo tempo e sustentamos muito pouco, acho que a 8 minutos e eles convirtieron um gol. Porque en estas partidas finales, si vos sustenta un poco más o tal vez aparecen mejores espacios para poder aprovechar. Más también estábamos jugando una final con un adversario que tiene su potencial. Y después, sí, es verdad, tuvimos a Ofrenchi de oplacar en los penalties, más no tuvimos esa... esa suerte a veces de poder definir como nos o queremos y bueno, adversario aproveitó los penaltis que tuvieron y bueno, ficamos en una segunda posición que vamos a continuar acreditando, vamos a continuar luchando y vamos a continuar creciendo. Bien, aquí en la frente. Boa noite, Voivoda. Boa noite, Tinga. Miguel Júnior, Rádio Povo, CBN. Fica a frustração de não ser campeão. Mais um vice-campeonato da Sul-Americana é para se comemorar também. Um time que saiu de uma Série C, passou com dificuldade, chegar a uma final como chegou hoje. Claro, todo mundo queria o título, vocês principalmente. O que dizer para o torcedor desse momento, Voivoda? E o que você conversou, já deu para conversar com o grupo? Levantar o astral, porque a bola não para. Quarta-feira já tem jogo. E para o Tinga? Tinga, não deu para levantar o troféu. Você queria tanto isso. Mas levante a cabeça, porque o Fortaleza mostrou que é um time grande do Brasil e chegou à final. Não chegou nos pênaltis. Não foi no tempo normal. Quis o destino nos pênaltis. E a LDU parece que já se dá bem com equipes brasileiras. Bueno, en cuanto a torcedor, gratitud hacia ellos, para venizar por la festa que hicieron hoy, el esfuerzo de recorrer más de 5.000 kilómetros, sentimos el apoyo de cada uno de ellos y la energía que vino de Fortaleza también. Más ahora, no sé si es conmemorar este vicecampeonato, sino valorizar o camino recorrido. Esa es la palabra, tenemos que valorizar o camino recorrido. Más ahora, si hay que mirar para atrás, es para reforzar lo bon que hicimos y corregir algunos errores que hemos cometido también. Más acredito que o club va a continuar, está con dor, o club está con dor, jugadores están con dor ahora. Mas o clube va a continuar creciendo, tiene una estructura sólida, tiene buenos jugadores y un trabajo de día a día que seguramente va a fortalecer a todo club. Obrigado pelas palavras, estou muito orgulhoso do time. Por tudo que a gente fez nessa temporada, né? A gente teve muita resiliência, tivemos maus momentos, mas tivemos muitas vitórias, muitas glórias, né? Faz parte do futebol, né? Ganhar e perder, né? Meu segundo título que eu perdi, acontece. Eu acho que
faz parte do futebol, tô muito feliz por tudo que a gente está conquistando, né? Colocar o Fortaleza, né, num seleto grupo, né, sul-americano, né? E a gente tem a ambição de continuar. Próximo ano a gente vai fazer de tudo para estar numa Sul-Americana, numa Libertadores. Temos 10 rodadas pela frente. Acho que temos potencial para fazer um grande campeonato brasileiro, terminar bem, né? Eu acho que o Fortaleza merece estar entre os 6 primeiros. Claro que vai precisar fazer muito esforço, né? Precisamos, né, voltar com tudo já quarta-feira, né? E falar do torcedor, eu queria agradecer por todo o esforço que eles fizeram. É, fizeram um esforço tremendo financeiramente, né? Eu fico muito orgulhoso, muito, né? Eu fico triste, né, por não conquistar, mas feliz por tudo que eles fizeram, né? Todo esforço e o torcedor viu que a gente, né, lutou até o final, né? Não desistimos em momento algum, tivemos a oportunidade de fazer o gol no primeiro tempo, não convertemos, não fomos eficientes, que é normal no futebol. Depois do segundo tempo, tivemos já os 3 minutos, fizemos um gol. Né, depois de 5-6 minutos a gente tomou o gol, mas mantivemos a cabeça no lugar, né, e depois, né, a prorrogação acontece, né, o nosso time estava bem fisicamente, acho que segurou bem, né, depois ficamos com a menos ali, e pênalti é trabalho. Eu acho que a gente, né, fez o nosso melhor, né, infelizmente a gente não converteu. O João fez 2 defesas, né, que nos ajudou muito, mas agora é levantar a cabeça, né, fazer uma boa viagem, né, que todos voltem bem, né, nosso torcedor, né, que daqui tem uns que vão voltar daqui 5 dias, né, infelizmente, e a gente vai voltar amanhã já descansar, para quarta-feira já virar a chave, porque a gente tem um Campeonato Brasileiro pela frente ali, rodadas finais que vão ser decisivas para nós, e a gente precisa do apoio do nosso torcedor, e eu queria agradecer o time por todo o empenho e a dedicação. Aqui, por favor. Felipe Mota, da ESPN. Vovô de Tinga, parabéns pela caminhada. Professor, o Tinga acabou de citar 10 rodadas no Brasileiro. O Fortaleza tem 6 pontos a menos que o 6º colocado, que é a zona de Libertadores, e um jogo a menos. Como evitar que essa derrota não demore para ser digerida, para conseguir os objetivos do Campeonato Brasileiro? E quais seriam os objetivos? É Libertadores, é Sul-Americana? E ao Tinga, na hora dos pênaltis, o goleiro da LDU é muito bom e a gente ouvia a torcida gritando Dida, Dida, numa referência ao Dida brasileiro. Como que é caminhar para cobrar o pênalti com um goleiro desse tamanho? Como que é pensar? Se pensa antes, se processa, é na hora da cobrança. Como é que os jogadores trabalharam para enfrentar esse desafio que era esse goleiro gigante? Então, o goleiro era grande mesmo, né? Mas acho que o Cifec mostrou, né, algumas imagens, né, das defesas dele, né? A maioria dos pênaltis foi no chão, né? Porque ele é muito grande, envergadura grande, né? E ali é a convicção do jogador. Eu acho que é um momento ali, claro que é difícil ali o cara chegar para bater o pênalti, mas é confiança também. Eu acho que um momento importante, né? Eu fui muito, muito convicto do que ia fazer também, né? Sabia que dificilmente ele ia pegar em cima, né? Mas aí os outros pênaltis foram no chão, foram no meio, foram um pouco no canto, mas é paciência, agora é levantar a cabeça e fazer um grande, as 10 rodadas agora, fazer o nosso melhor para a gente conseguir uma vaga na Libertadores, e se não der, uma Sul-Americana também está de bom tamanho, mas estou muito orgulhoso do meu time por tudo, todo o empenho, toda a dedicação que fez, né, durante os 90, depois 30 minutos e durante os pênaltis. Bueno, en cuanto a que vamos a fazer, es recuperación, no, primero física. Acho que o mentalmente tengo un grupo de jugadores fortes. Hoy hicieron un gran esfuerzo. Quiero parabenizar a ellos también. Y el próximo objetivo son las 10 rodadas que fican ainda de Brasileirão. Para nos, Brasileirão es muy importante, son objetivos para frente que tenemos para luchar por una Libertadores y estamos perto de eso, más o todo partida de Brasileirão son muy difíciles, entonces nuestra cabeza tiene que estar en una recuperación primero física o rápida. Y después, yo confío en estos jugadores, tienen una buena resiliencia y van a
afrontar estas próximas partidas teniendo una ambición de conquistar nuevamente objetivos importantes. Boa noite. Boa noite, Voivoda, Tinga, Raiza Martins, do Globo Esporte. A primeira vai para você, Tinga. Ao longo desses anos no Fortaleza, você passou por muitos momentos, desde a primeira participação do Fortaleza em uma competição internacional, uma eliminação dolorida naquela época, e hoje o time disputando uma final. Você acha que hoje, tudo que o Fortaleza passou nessa partida vem desse retrospecto de se acostumar a jogar competições como essas, e se talvez faltou um pouco mais de equilíbrio, de experiência mesmo, diante de um adversário tão bem qualificado, que já jogou várias vezes essa competição? E para você, Voivoda, durante toda a caminhada do Fortaleza, o torcedor já estava muito empolgado, porque a campanha em si foi muito boa, né? Primeira fase terminando na liderança, então a torcida ficou muito motivada. Na partida de hoje, você começou com aquela escalação que vinha sendo utilizada nas últimas partidas. Eu queria saber de você se depois, analisando friamente, você faria algo diferente, talvez as substituições, uma percepção minha, a saída do Luceiro, que tem sido o principal batedor de pênaltis. Você acha que poderia ter feito algo diferente nessa preparação, nessa reta final da partida? Muito obrigada. Não, eu acho que a gente estava bem preparado, acho que a gente fez um grande jogo, né? Eu acho que afinal é detalhe, né? Eu acho que o rendimento, né, com a bola ali, eu acho que é um pouco mais difícil, porque é um erro ali pode custar caro, né? Eu acho que a gente conseguiu suportar bem a pressão do adversário, uma equipe muito forte fisicamente, muito rápida, veloz, né? Estava no nosso erro, né? Sempre bola longa, né? E eu acho que a gente conseguiu suportar bem. E a gente teve nossas oportunidades no começo do primeiro tempo, não fomos eficientes, né, como eu falei, eu acho que a gente precisa melhorar, né, como no todo, né, mas eu acho que tivemos as nossas oportunidades, então a gente não pode ficar lamentando, né, podemos assim lamentar por falta de eficiência, mas eu acho que fizemos de tudo, acho que fizemos um grande jogo, né, fizemos tudo que o professor pediu, nos entregamos ao máximo, né? Eu acho que eu estou muito orgulhoso de tudo que a gente está conquistando. E agora é levantar a cabeça, eu acho que temos uma viagem de volta agora, voltar bem, tranquilo, descansar, recuperar bem, que quarta-feira já tem outra decisão para nós. Temos 10 finais agora pela frente e vamos fazer o nosso melhor para conseguir uma posição boa no brasileiro. No, en cuanto a calazón de inicio, analizamos mucho. O Mariño no tuvo posibilidades de entrenar 3 o 4 días. Eso fue muy analizado. Si yo comenzaba, tengo que ser sincero, él o Pikachu. Más analicé también o posibilidad de esta de una prórroga. Entonces, bueno, uno tiene que tomar decisiones y esa fue la decisión. En cuanto a las decisiones de las mudanzas de Lucero, de bateador de penalti, que es verdad también, más él estaba con un esfuerzo físico muy grande, o mismo Caio, y necesitábamos en los últimos 30 minutos o 20 minutos de una final gente con fuerza física. Y bueno, teníamos también a Romero y Galardo, que son dos camisas 9 que le exigimos goles a ellos también. Y bueno, a veces acontece eso, ¿no? Penalties. Yo que yo escolí los bateadores también. Pero bueno, son cosas que tienen este deporte y va a continuar. Vamos a continuar acreditando y luchando porque tenemos un buen elenco. Boa noite, Beatriz Carvalho, GE.Globo. Primeiro para o Tinga. Eu queria saber, Tinga, se o time sentiu fisicamente a postura defensiva adotada pela LDU, se acabou pesando muito também a questão de ir para os acréscimos, depois para os pênaltis, toda essa decisão. E para o Voivoda, você já falou que escolheu ficar no Fortaleza porque os resultados importam, claro, mas não são a única coisa. Importa também muito a estrutura e todo o resto. E você tem contrato até o final de 2024. E agora, pela primeira vez, o Fortaleza chegou na final da competição internacional, levada também sob seu comando. Eu queria saber como é que fica todo esse legado dessa temporada, todo o aprendizado até aqui, nessa competição, tendo chegado nessa final. Para o futuro, como isso vai servir de experiência para a próxima campanha, 2024?
Não, acho que a gente não sentiu, acho que é normal, né? Acho que o adversário teve dois jogadores machucados no começo também, então acho que é normal do futebol, de uma final também, né? Acho que é um jogo muito disputado, né? E fisicamente cansa, né? Acho que é detalhe, acontece câimbra, acontece de estar cansado, né? Um esforço tremendo, né? É um jogo muito competitivo. Né, o adversário sentiu também, porque a gente também fez um esforço também. A gente é uma equipe muito forte também fisicamente. Então a gente tentou fazer o nosso máximo. E foi um jogo do detalhe. Como a gente tinha conversado ontem, né, na coletiva, eu acho que é detalhezinho que vai sair o campeão. Então, e foi isso, né? Pênalti, né, todo o esforço que a gente fez durante os 90, durante a prorrogação. Então agora é levantar a cabeça, botar a cabeça no lugar e pensar nessas 10 finais, fazer o nosso melhor para a gente conseguir uma posição digna do nosso time. Bueno, no, es verdad, los resultados sustentan treinadores, los resultados o sustentan un proyecto, más o para conseguir resultados necesitamos una estructura, necesitamos el trabajo por detrás. Entonces, acho que no tenemos eso. Hoy no conseguimos el resultado que procurábamos, más tenemos la estructura y tenemos el trabajo para ser competitivos de aquí a frente, tanto para fechar este año como para el próximo año. Bien, las dos últimas, por favor. Perfecto. Muy buenas noches, Ginga, profesor. Muy buenas noches, Jacqueline Enríquez, de Radio Cobertura de Quito, Ecuador. Bueno, preguntarle, profesor, este es el primer partido que ha tenido Fortaleza en una competición internacional, llegar a una final, por eso se decía que jugaba sin presión, pero hoy vimos que le jugó a Liga Deportiva Universitaria de igual a igual. Mi pregunta es, ¿cuál fue su mensaje para los jugadores antes del partido y también cuando ya se terminaron los tiempos extras para ingresar a los penales? ¿Cuál fue el mensaje a sus jugadores y qué es lo que se viene para la próxima temporada con el equipo? Gracias. No, bueno, sabíamos que Liga o tal vez tiene el historial de haber participado y haber ganado esta competición, mas nosotros estábamos convencidos que Fortaleza iba a proponer un juego para ganar esta final. Somos un equipo que tiene el apoyo de todo un estado, cada vez que jugamos en Castelao jugamos con 60.000 personas, estamos en un campeonato de los mejores del mundo. El Brasileirão es muy fuerte, entonces nosotros le damos la debida y nos gusta jugar las competiciones internacionales, ¿sí? Pero bueno, también somos conscientes que nuestro campeonato interno tiene un valor importante. Y bueno, esta vez le tocó a Liga, pero la propuesta de Fortaleza era ganar esta final, por eso estamos con dolor, porque no sé si es, bueno, venimos y vamos a ver qué pasa en esta final o venimos como el equipo que nunca llegó a una final. No, venimos como el equipo que está haciendo las cosas bien en estos últimos años. Venimos como el equipo que las fases que pasó Corinthians, pasó América Mineiro, pasó Libertad, las pasó con unos mata-mata ganando en casa y ganando fuera. Entonces yo creo que esta final, los penales, bueno, favorecieron a Liga, que bueno, que tengo que felicitar a ellos también, han recorrido su camino, ¿sí? Han hecho su esfuerzo y han hecho los penales fueron merecedores porque patearon mejor que la gente, esa es la verdad. Gracias. A última pregunta, por favor. Quer? Sim. Tá. Sim. O prof pediu, vou dar mais uma aqui para ele. Obrigado, professor. Sim, vai, você, depois ele, terminamos. Obrigado. Voda, boa noite. Celso Shigami, do NE45, do Clique Esportivo e do podcast 45 Minutos. Antes de mais nada, parabéns a você e ao Tinga por seguir expandindo aí os limites do futebol do Fortaleza, do Ceará e também do Nordeste, chegando até aqui com essa campanha brilhante. Acho que o Fortaleza chegou com a equipe, a minha opinião, tecnicamente superior, uma equipe com um jogo muito encaixado,
que foi superior também durante o primeiro tempo, teve os primeiros 15 minutos muito avassaladores, sim, impondo uma dificuldade para o adversário até fazer transição, e voltou para o segundo tempo determinado a resolver dentro dos 90 minutos, tanto que vocês abriram o placar rápido. No entanto, a minha impressão é que o time sentiu um pouco assim que levou o gol de empate. Eu queria saber se o senhor teve essa mesma impressão e se isso pode ter sido determinante para o decorrer da partida. Bueno, no sé si fue o determinante, pero más teve esa impresión también, ¿sí? Acho que o primeiro tempo Fortaleza principalmente en los primeros 15, 20 minutos o control de jogo fue noso. Sin o crear demasiadas chances de gol, más o creamos, acho que fueron dos importantes, una lembro una de Omarinho. El segundo tiempo conseguimos ese gol, más nos sustentamos en una final. Si você sustenta 15 minutos ese gol, se convierte en otra partida, más es futebol, entonces suele acontecer. Si ese gol fue o determinante, bueno, fue determinante porque o permitió o empate de o rival y tuvimos que jugar la prorrogación también. Después, o penalti son cuestiones también de futebol. Ellos bateron mejor que la gente y ficaron con nuestro golero te ven, más muchas veces acontece eso. Entonces, o próxima vez. Vamos a continuar acreditando y luchando en esta competición o en Libertadores, porque nos gusta jugar competiciones internacionales y acho que o clube está en un momento que lo puede hacer.